Que é isso? Esses bandidos tem. Vamos deixar isso aqui de isso aqui. De 1650 mudou a versão em 1697. Aqui foi, gente, o Império Turco está em guerra do Iraque. O Império Turco está em guerra com Irã. Vamos tirar essa parte aqui, que faz igualzinho. Outro.
dei, botei esse meu paquinho. E aí, por isso tu que ia só por colar esse, só por colar ele e ponto. Depois, gente, tu que ia dormir na parte da Ásia aqui. Na Ásia. Não esquece de trazer um hotel do que ia pra dar um pouco de vocês. E depois, gente, você pode deixar isso. Vou deixar aqui. Pois isso não existe mais, né? As partes do, da Indonésia. Sabe por quê? Que coisa, tem pé, tô vendo, tá em pé de bem. Vamos tirar isso daqui. Eu não gosto de ver. Só pesquisar. Não, essa. Por isso, a Turquia botou na essa capital aqui, 1650. Olha que coisinha. Tem pé, a Turquia dominou a guerra. A do Império Turquia dominou as partes do Egito. A Turquia está bem grande. Isso aqui é sempre acabei todo mundo aqui.
origem do até que é essa capital dele. Outro que é dengando. Outro que tá dengando. Não sei ver. Aqui, pois, hein? A parte da aqui. Aqui, pois, gente, vou deixar ele mais aqui, ó. Pois é, vamos pegar e aqui. Botei errado aqui. Pronto, a caixa tá correta. Essa tá correta, sim ou não? Acho que é isso. Bem, aqui deixa eu ver uma coisa. O que é roupa suja? O que? Roupa suja? Uma roupa suja? Usa roupa, suja roupa, entendeu? Usa roupa, tira a roupa, roupa suja, entendeu? Então, eu também tenho que lavar só segunda. Pois gente. Ó, será que tem dia de hoje? Acho que não fica com o meu dogão. Sou bem rapazão. Hã? Tô rapazão. Não fica com o bigodão. Rapazão. É um rapazinho. Né? Estou aqui essa capital. Botei uma aqui, ó, da Tuki. Pra ver se melhor. Aqui, por exemplo, só precisa cor. Deixa eu ter assim, moda que tá atrapalhando aqui. Estranho.
tô achando. Cadê isso? Ué, cadê ele? Não tô achando ele. Ah, achei. Graças a Deus. Vamos botar a capital dele. Vamos botar a capital com a... Isso porque esse país aqui é bem... Mas eu sei já. Vamos pegar aqui e botar monarquia. Botamos monarquia. Vamos ter essa parte aqui. Tá, faz igual do céu. Aqui o coisinho botou a nova capital aqui. Vou pegar esses territórios daí. Pegamos a parte da Indonésia. Está falando aqui, pois gente, botando essa capital aqui. Só pesquisar aqui, não com essa capital dele. Voltou no ar. Oi. A ver se vai. Gostei, meu amor. Gostou dos dois? Gostei. Foi bom, foi de açúcar, foi? Porque o açúcar está cheio de mato. Bem, a Polônia com a espada da Polônia com 1691. Não sei, eu vi no outro lugar. Achando que quando tava esconde, Cotolho. Hein, pai? Tava esconde, Cotolho. Hein, pai? Seu Cotolho. Danadinho. Aqui foi exenta, acho que eu dormi as pedras vermelhas. Isso aqui. A parte da Alemanha pegou as partes também. Tá precisando um Bradesco. Thank you.
fazendo uma entrega certa, olha, gente. Não, tá, tá, esqueci. Não, ele. Ele já voltou a se relacionar, mas o técnico preferiu o aqui, pois, gente, alemão. Alemão. Bel russo pegou a sapata lá em mim. Aqui, pois, gente. Um pelto aqui, pegou a sapata aqui. Dá. Passava. Aqui foi isento e aqui está em guerra da Turquia. Tá 50, tá assim, igualzinho. Aqui foi isento. Apoiando dominou essas partes da Áustria aqui. Pois gente, essa aqui não sei que é. Esse aqui é um ponto de interrogação que não sabe, não. Esse aqui é interrogação. Não, esse aqui. Deixa eu resolver uma coisa. Ah, galera, Romênia, tudo certo. Entendi.